Contra o novo coronavírus, a prevenção é a melhor solução. Lave as mãos com água e sabão. Ao tossir ou espirrar, cubra nariz e boca com lenço ou com antebraço. Não compartilhe objetos de uso pessoal. Evite aglomerações. E se por acaso sentir febre, tosse e dificuldade de respirar, procure um posto de saúde mais perto de você. A prevenção começa com você. Assembleia Legislativa do Tocantins. Você conhece, é por isso que você confia. Na hora de comprar materiais escolares para escritório e informática, não perca tempo e nem dinheiro. Vá direto ao Bazar e Papelaria Dinâmica, onde você encontra tudo o que você precisa com qualidade e o menor preço da cidade. Na Papelaria Dinâmica tem mochilas de diversos modelos, lancheiras, cadernos de várias marcas e tamanhos, além de toda a linha escolar. Na Dinâmica você tem várias opções de presentes para todas as idades, materiais para artesanato e muito mais. Cobrimos qualquer oferta. Papelaria Dinâmica, a mais completa da cidade. Na rua Frederico Lemos, no centro de Porto Nacional. Telefone 3363-2629. O governo do Tocantins decretou o estado de calamidade pública, com uma série de determinações para que o coronavírus não se propague. A principal delas é: fique em casa. A pandemia do coronavírus é muito grave e exige medidas inteligentes e transparentes. A linha vertical representa o número de pessoas que precisam da rede de saúde. A linha horizontal representa o tempo. E a linha tracejada é o limite que nosso sistema suporta. Na maioria dos países, muitas pessoas precisaram de atendimento em um tempo muito curto, ultrapassando o limite suportado pelo sistema, fazendo com que os hospitais tivessem que escolher entre quem vai viver ou morrer. Para evitar essa tragédia, precisamos esticar esse tempo. O momento é decisivo. Fique em casa. Proteja você e sua família. Secretaria da Saúde. Governo do Tocantins. Promoção de aniversário Infotel. 100 megas de internet por R$99 mensais. Isso mesmo, no nosso aniversário, quem ganha presente é você. 100 megas com qualidade de fibra ótica até sua casa. Conexão ultra rápida por R$99 mensais. E imperdível. Mas atenção, essa promoção é por tempo limitado. Então corra e aproveite. Melhor sinal de internet de Porto Nacional. Infotel 3363-22. Vai construir? Vai reformar? Então vá direto onde você encontra tudo o que precisa pelo menor preço e mais qualidade. Massi Construções, do básico ao acabamento. Representante das tintas Renner, com opção de mais de 3 mil cores. Máquinas e ferramentas Vonder e uma linha completa das conexões Tigre. Na Massi Construções, temos pisos e porcelanatos e tudo em material elétrico para sua construção, além do menor preço em cimentos. E não esqueça, temos locação de máquinas e container para sua obra. Massi Construções, tudo em materiais para construção. Na Avenida Tocantins, quadra 6, lote 3, setor Porto Real. Telefone 3363-2097. Na Cheia Eletro, chegou novidades. Você não pode deixar de conferir. Compre o seu na Cheia Eletro Eletrônica. É só na Cheia que você vai encontrar, pra facilitar o seu dia a dia. A Cheia tem tudo que você queria. Olá, boa tarde. Hoje, 24 de março, terça-feira. E vamos começar aí mais uma edição do TV Notícias aqui na TV Nacional, seu canal 29.1, que por esses dias estamos transmitindo aí apenas pela nossa página do Facebook com o endereço TV Nacional 29. Logo, logo voltaremos à transmissão pelo nosso canal aí na TV, canal 29.1, para toda a cidade de Porto Nacional. Hoje nós vamos ver aí os números atualizados do coronavírus, tanto no estado do Tocantins, quanto no país e no mundo. Vamos ver também que um caso de um paciente que foi socorrido pelo SAMU na capital Palmas e viralizou aí pelas redes sociais, apresentando sintomas de coronavírus, o seu teste foi negativo.
E vamos ver também que acidentes na BR-153 tiraram a vida de 2 motoristas num prazo de 24 horas. Essas e outras notícias vocês vão ver já já, logo depois dos nossos comerciais. Oferecimento, mais com motopeças e bicicletas, pedalando com você. Papelaria Dinâmica, a mais completa da cidade. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Posto Catarinense, qualidade no seu abastecimento. E Churrascaria Espetos, sempre com aquele tempero especial. Aqui é o Governo Federal, trabalhando por você e pelo Tocantins. É estimular o desenvolvimento das crianças a partir dos primeiros anos de vida. É acesso à internet de alta velocidade nas escolas. É horário de atendimento ampliado nas unidades de saúde da família. Essa é a Tainara. Com a senhora estendida, a população ganha mais uma opção de atendimento. Aqui é Tocantins. É uma vida melhor. Aqui é Brasil. Contra o novo coronavírus, a prevenção é a melhor solução. Lave as mãos com água e sabão. Ao tossir ou espirrar, cubra nariz e boca com lenço ou com antebraço. Não compartilhe objetos de uso pessoal. Evite aglomerações. E se por acaso sentir febre, tosse e dificuldade de respirar, procure um posto de saúde mais perto de você. A prevenção começa com você. Assembleia Legislativa do Tocantins. Na Semana do Consumidor, o Paraíba tem ofertas e facilidades do jeitinho que você gosta. Bebedouro Smalltech controle gradual de temperatura a partir de R$ 54,90 mensais. Fogão Cooktop Itatiaia a partir de R$ 46,90 mensais. Refrigerador Electrolux 362 litros a partir de R$ 213,90 mensais. Lavadora Arno 11 kg, 5 programas de lavagem a partir de R$ 46,50 mensais. Semana do Consumidor Paraíba. Quer comer bem, em um ambiente familiar e agradável? Então venha para a Churrascaria Espetos, um cardápio variado, onde você encontra uma variedade de saladas frias e pratos quentes, com um delicioso tempero que você só encontra na Churrascaria Espetos. E você que gosta de uma boa massa, servimos diariamente aquela lasanha especial, bem como aquele saboroso peixe assado, tudo isso com bom atendimento de uma equipe profissional pronta para lhe atender. E é claro, temos o mais variado churrasco da cidade, com cortes especiais, picanha, cupim, filé, carneiro e vários outros para atender o seu paladar. Churrascaria Espetos, atendendo bem desde 1999 na rua Frederico Lemos, no centro de Porto Nacional. Telefone 3363-6971. Ei, flor, cadê o cheiro que você prometeu? Ei, flor, será que não se lembra mais de eu? Ei, flor, aquele cravo de juntinho seu. Amor, nosso brinquedo no pé de Joá. Vamos começar aí falando da atualização dos números, né, dos contágios aí ocorridos pelo coronavírus aqui em Tocantins. A Secretaria Estadual da Saúde divulgou aí 7 casos confirmados e estão em Palmas. A Secretaria Estadual da Saúde atualizou no começo da noite desta segunda-feira o número de casos confirmados do novo coronavírus no Tocantins para 7. Todas as confirmações são de pacientes de Palmas, mas não foi informado se algum deles está internado em unidade hospitalar. A secretaria disse que o sistema utilizado pelo Ministério da Saúde para o acompanhamento dos casos apresentou instabilidades e por isso não atualizou dados como o número de casos suspeitos ou descartados. Até a última atualização, na noite de domingo, dia 22, eram 64 casos suspeitos e 37 descartados em todo o estado.
Segundo o governo estadual, os dois casos confirmados nesta segunda foram diagnosticados após testes realizados no Laboratório Central do Tocantins, LACEN. Não há referência aos testes enviados para o Instituto Adolf Lutz, em São Paulo. O Tocantins segue sem nenhum registro de morte causada pelo novo coronavírus. No sábado, dia 21, o caminhoneiro Anselmo Miller, de 55 anos, morreu no Hospital Regional de Porto Nacional. O paciente morava em Jacutinga, no Rio Grande do Sul, mas estava no Tocantins há cerca de 20 dias. Ele deu entrada na unidade com tosse, febre e desconforto respiratório e morreu momentos depois. O caso chegou a ser tratado como suspeito, porém, o resultado do exame dele testou negativo para coronavírus. Bom, então essa dúvida aí que muitas pessoas tinham, né, de que esse motorista que morreu aqui no Hospital Regional de Porto Nacional, realmente já foi confirmado que ele não tinha o coronavírus. Foram outras complicações de doenças que ele já tinha e o que levou ele a óbito. Bom, e essa a sociedade realmente mudou aí o seu comportamento, né? O comércio fechado, realmente não tem nem como aqui a gente chamar vocês aí a irem aos comércios de Porto Nacional que tanto nos apoia aqui na TVN. Mas o Armazém Paraíba está aí trabalhando também através da internet, né, fazendo suas vendas online e deu um comunicado que nós vamos passar para vocês agora. Então veja o comunicado da loja Armazém Paraíba. O Armazém Paraíba sempre se preocupou em prestar aos seus clientes o melhor serviço possível. Porém, no Brasil, vivemos um momento em que todos nós devemos fazer o que for necessário para evitar que o contágio do coronavírus se alastre ainda mais pelo nosso país. Diante da situação, decidimos não abrir nossas lojas a partir do dia 23 de março, próxima segunda-feira, temporariamente. A hora agora é de cuidar do nosso bem maior, nossas vidas, famílias, amigos, clientes, fornecedores e colaboradores. Armazém Paraíba. Bom, então fica aí o recado, você pode encontrar Armazém Paraíba na internet, né? Procure aí pela página Armazém Paraíba, você também poderá comprar aí, fazer suas compras online, que chegarão no seu endereço. Nós vamos aos nossos comerciais, já já eu volto com mais notícias. Oferecimento, mais com motopeças e bicicletas, pedalando com você. Papelaria Dinâmica, a mais completa da cidade. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Posto Catarinense, qualidade no seu abastecimento. E Churrascaria Espetos, sempre com aquele tempero especial. O Armazém Paraíba sempre se preocupou em prestar aos seus clientes o melhor serviço possível. Porém, no Brasil, vivemos um momento em que todos nós devemos fazer o que for necessário para evitar que o contágio do coronavírus se alastre ainda mais pelo nosso país. Diante da situação, decidimos não abrir nossas lojas a partir do dia 23 de março, próxima segunda-feira, temporariamente. A hora agora é de cuidar do nosso bem maior, nossas vidas, famílias, amigos, clientes, fornecedores e colaboradores. Armazém Paraíba. A situação financeira do governo do Tocantins melhorou e você precisa entender por quê. O governo teve atitude. Cortou despesas, cargos comissionados, gastos desnecessários e renegociou dívidas para se ajustar à lei de responsabilidade fiscal. Essa lei não permite que o governo gaste mais de 49% do que arrecada com a folha de pagamento. O salário que estava sendo pago de forma escalonada há mais de 3 anos, agora está sendo pago integralmente no dia 1º de cada mês e o 13º pago adiantado. O governo também chamou concursados, anunciou a realização de novos concursos como o da PM e investiu em treinamento do funcionalismo, mas ainda pendências com os servidores, que o governo não se recusa a negociar e a dialogar. Acredite no Tocantins, governo do estado. A Amazônia faz um bem danado para a vida da gente. Por isso, retribua. Faça um FNO, a linha de crédito que há 30 anos desenvolve a Amazônia. Banco da Amazônia, movimentando a Amazônia e a sua vida. Vai construir, vai reformar.
Então vá direto onde você encontra tudo o que precisa pelo menor preço e mais qualidade. Massi Construções, do básico ao acabamento. Representante das tintas Renner, com opção de mais de 3 mil cores. Máquinas e ferramentas Vonder e uma linha completa das conexões Tigre. Na Massi Construções, temos pisos e porcelanatos e tudo em material elétrico para sua construção, além do menor preço em cimentos. E não esqueça, temos locação de máquinas e container para sua obra. Massi Construções, tudo em materiais para construção. Na Avenida Tocantins, quadra 6, lote 3, setor Porto Real. Telefone 3363-2097. A dor da gente é dor de menino acanhado, menino bezerro pisado, o curral do mundo a penar. E salta os olhos, igual um gemido calado, a sombra do mal assombrado, a dor de nem poder chorar. A dor da gente é dor de menino acanhado, menino bezerro pisado, o curral do mundo a penar. E salta os olhos, igual um gemido calado, a sombra do mal assombrado, a dor de nem poder chorar. E agora vamos ver aí os números do coronavírus em todo o país, que já passou aí dos 1.900 casos confirmados. As secretarias estaduais de saúde divulgaram até as 9 horas e 15 minutos desta terça-feira 1.965 casos confirmados do novo coronavírus no Brasil. Sergipe registrou mais 5 casos e chega a 15 infectados no total, 12 deles na capital, Aracaju. O Ministério da Saúde atualizou seus números na tarde desta segunda-feira, informando que o Brasil registra 1.891 casos confirmados do novo coronavírus e que já foram registradas 34 mortes, 30 no estado de São Paulo e 4 no Rio de Janeiro. De acordo com a Universidade Johns Hopkins, mais de 16.500 pessoas morreram e outras 382 mil tiveram Covid-19 em todo o mundo. O Havaí registrou uma dessas mortes e o Laos outras duas, ambas relacionadas ao novo coronavírus. Uma porta-voz da Organização Mundial da Saúde disse que a aceleração muito grande de casos nos Estados Unidos pode transformar o país no epicentro do surto nas próximas semanas. São 46.450 casos registrados e 125 mortes só na cidade de Nova York. Bom, e como o comércio também, como já falamos aqui, está fechado, né? Não só em Porto Nacional, mas em várias cidades, a grande maioria das cidades do país, nós vamos ver que a dica agora é solicitar aí as suas encomendas, né, através dos Disque Entregas. E aqui em Porto Nacional, a Churrascaria do Trevo leva até você o seu pedido de comida pelo iFood. Então, se você ainda não tem o iFood no seu celular, é só baixar o aplicativo do iFood pela Play Store e localizar ali a Churrascaria do Trevo, que vai entregar para você rapidinho o seu pedido de comida, que chega quentinho e rápido. Então veja aí como é fácil e olhe só o que você encontra de qualidade na Churrascaria do Trevo. Você pode ter qualquer fome. iFood resolve. Qualquer fome, peça seu delivery no iFood. Então fica aí a dica, né? Baixe pelo aplicativo aí da Play Store, o aplicativo da iFood, né? Na loja da Play Store. E você vai encontrar ali à sua disposição a Churrascaria do Trevo. Acompanhe o cardápio, faça o seu pedido, que em poucos minutos você terá em sua casa aquele
refeição completa vindo da churrascaria do Trevo, tá ok? Bom, agora nós vamos ver, né, para combater aí o ócio, né, que está aí tomando conta das famílias que estão aí em quarentena, muitas plataformas de streams que tem aí conteúdos de filmes, desenhos e várias séries, né, para poder aí você passar o seu tempo com mais conforto e também diversão, estão agora disponibilizando gratuitamente aí por um período, algumas por 30 dias, outras por até 60 dias. Então, veja a matéria e baixe aí na sua TV, que seja ela Smart, também aí as plataformas de streaming. Tem a Netflix, tem a Amazon Prime e outras que você poderá então usufruir gratuitamente aí, uma cortesia dessas plataformas que estão também aí colaborando com este momento aí de quarentena de todos em suas casas. Várias plataformas de streams estão disponibilizando conteúdos de graça para minimizar o ócio da quarentena provocada pelo coronavírus. O Globoplay disponibilizou desde o dia 18 e vai continuar aberto durante 30 dias novos conteúdos de filmes e séries para não assinantes. Entre os filmes estão os infantis Cinderela, Malévola e Os Incríveis, além de Thor, O Mundo Sombrio e Capitão América. Além destes, vários outros sucessos de bilheteria podem ser vistos gratuitamente. Várias séries também ficaram grátis durante esse período. A plataforma já havia liberado outros 30 títulos infantis, como Detetives do Prédio Azul e Escola de Gênios. Outra plataforma que está disponibilizando gratuitamente uma série de programas infantis e familiares para todos sem assinatura é a Amazon Prime. A medida leva em consideração o fechamento das escolas e o isolamento causado pela pandemia do novo coronavírus. E para quem gosta de uma boa leitura, no site oficial da Amazon estão disponíveis grandes clássicos nacionais, como Iracema, de José de Alencar, e Dom Casmurro, de Machado de Assis, além de títulos internacionais como Hamlet, de William Shakespeare. Na lista também aparecem best-sellers como Sejamos Todos Feministas, ou o livro da brasileira Natália Arcuri, Me Poupe, 10 Passos para Nunca Mais Faltar Dinheiro. Para ver a lista completa de livros grátis para baixar, basta acessar amazon.com.br/ebooks gratuitos. O download pode ser realizado diretamente no Kindle ou no aplicativo também chamado Kindle, disponível para Android e iOS. Aproveitem! Então tá aí uma boa dica, né? É uma boa notícia em meio a tantas notícias ruins que a gente tem visto. Esse momento aí de poder usufruir desses conteúdos. São vários conteúdos, principalmente para as crianças, né, que já estão aí, nesses primeiros dias de quarentena, já estão aí sem saber o que fazer. E é claro que um bom desenho sempre vai aí entreter aí as crianças neste momento. Então, participe aí, baixe aí os aplicativos e assista aí essas plataformas que estão disponibilizando gratuitamente, ok? Bom, e aquele vídeo, né, que viralizou aí nas redes sociais de um homem sendo atendido em Palmas. Ele que apresentava sintomas do coronavírus, tosse e dificuldade para respirar, foi socorrido pelo SAMU da capital, né, que o vídeo inclusive mostra ali eles totalmente protegidos, fazendo ali os procedimentos corretos, né, para evitar aí o contágio do coronavírus. E este homem agora saiu o resultado do seu exame e ele deu negativo para o coronavírus. A Secretaria de Estado da Saúde informou que o paciente que aparece em um vídeo sendo resgatado por socorristas do SAMU durante uma crise respiratória em Palmas, testou negativo para coronavírus. Ele teve contato com a primeira pessoa que testou positivo para o Covid-19 no estado e estava na lista dos casos suspeitos. O vídeo do momento que o homem foi socorrido circulou nas redes sociais no último sábado, dia 21. Nas imagens gravadas na frente de um prédio na Arce 21, os profissionais da saúde aparecem totalmente cobertos por roupas de proteção. De acordo com a secretaria, no dia do resgate, o paciente apresentava tosse e falta de ar. O homem relatou aos socorristas que é portador de bronquite asmática
e teve contato com a advogada que testou positivo para Covid-19 após chegar de um congresso em Fortaleza, no Ceará. Ele foi levado para um hospital particular. A recomendação das autoridades é que a população permaneça dentro de casa para reduzir a disseminação da doença. A transmissão se dá pelo contato com as pessoas infectadas ou ainda por superfícies não higienizadas. A principal orientação é lavar bem as mãos e evitar contato com os olhos, boca e nariz. Lembrar você aqui também sobre a churrascaria Espetos, que apesar aí do fechamento de todo o comércio, está entregando marmitex. Então você que está precisando aí de marmitex, pode entrar em contato com a churrascaria Espetos, que fica no centro de Porto Nacional e oferece para você um marmitex caprichado. Você pode também buscar o seu marmitex ali, está sendo entregue rapidamente ali na porta da churrascaria, não está tendo acesso, né, para entrar ali no ambiente interno da churrascaria Espetos, mas estão todos ali aguardando você para entregar o seu marmitex, ou você também pode ligar lá e fazer o seu pedido por telefone. Então, churrascaria Espetos, trabalhando aí com a entrega de marmitex diariamente para você, ok? Bom, e agora a gente vai ver que em menos de 24 horas, dois homens perderam suas vidas em acidentes na BR-153. O que provocou os acidentes foi visto aí a má conservação da BR, né? Um grande buraco provocou um dos acidentes e um outro foi justamente aí a imprudência, a ultrapassagem em local proibido que provocou o acidente, causando a morte do motorista. Veja a matéria. O motorista Rosivaldo Pereira Valente, de 38 anos, morreu após o carro em que ele estava capotar na BR-153, entre Cariri do Tocantins e Figueirópolis, na região sul do estado. O acidente aconteceu na tarde desta segunda-feira. Além do motorista, outras três pessoas estavam no veículo, duas não tiveram ferimentos e a terceira foi levada para o hospital. O acidente teria ocorrido por causa de um buraco. Os sobreviventes contaram à polícia rodoviária e aos peritos que estavam viajando de Goiás para o Tocantins. Segundo as informações, o acidente teria acontecido no momento em que o motorista tentou fazer uma ultrapassagem e deu de cara com um buraco na pista. O motorista tentou desviar, mas perdeu o controle do veículo e percorreu cerca de 80 metros antes de bater em uma árvore e capotar. O carro só parou no meio da vegetação. O IML foi chamado e recolheu o corpo do motorista morto. A vítima, que ficou ferida, foi levada para o Hospital Regional de Gurupi pelo SAMU. Não há informação sobre o estado de saúde dela. No último domingo, dia 22, também na BR-153, próximo à Alvorada, um homem também morreu e outro ficou ferido em um acidente. De acordo com o Corpo de Bombeiros, um carro de passeio e uma caminhonete bateram de frente na pista. A vítima, que não resistiu aos ferimentos, foi identificada como Roberto Rodrigues, de 45 anos. O acidente aconteceu por volta das 22 horas e 55 minutos. A gente vê aí que, apesar, né, da má conservação da BR, o que também provoca a grande maioria dos acidentes é justamente a imprudência. Então, o que se pede aqui é justamente para que motoristas fiquem sempre ligados aí na legislação de trânsito para evitar aí acidentes por descuidos. Ultrapassar aí em faixa contínua é, sem dúvida, a maior causa de acidentes em todo o país. Agora nós vamos aos nossos comerciais, já eu volto com mais notícias. Oferecimento, mais com motopeças e bicicletas, pedalando com você. Papelaria Dinâmica, a mais completa da cidade. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Posto Catarinense, qualidade no seu abastecimento. E Churrascaria Espetos, sempre com aquele tempero especial. Você precisa emagrecer e não sabe por onde começar. Quer emagrecer sem remédios, sem suplementos e sem passar fome? Conheça o método customizado. Volume, intensidade, modalidade, progressão, calculadas individualmente. Totalmente customizado.
Tony Carvalho, especialista em treino customizado. Não deixe para amanhã. Comece hoje. Hoje. Seu organismo será uma máquina. Reprogramação metabólica. Fórmula 40. Glúteo Max. Trabalho multidisciplinar com coach e nutricionista. Resultados comprovados. Agende uma consulta e saiba mais. Rony Carvalho Personal. Seu resultado é meu compromisso. Aqui é o governo federal, trabalhando por você e pelo Tocantins. Estimular o desenvolvimento das crianças a partir dos primeiros anos de vida. É acesso à internet de alta velocidade nas escolas. É horário de atendimento ampliado nas unidades de saúde da família. Essa é a Tainara. Com a Seara Estendida, a população ganha mais uma opção de atendimento. Aqui é Tocantins. É uma vida melhor. Aqui é Brasil. Faça de 2020 o ano de suas vitórias. Venha fazer o vestibular na Faculdade São Marcos de Porto Nacional. Administração, Pedagogia e Segurança Pública e mais de 200 pós-graduações. Aulas 100% presenciais. Agende o seu vestibular e venha ampliar suas oportunidades junto ao mercado de trabalho. Na Fazamar, você encontra o curso que deseja com preços que cabem no seu bolso e com a qualidade que você precisa. Fazamar. Faculdade São Marcos, desde 2002, abrindo as portas para o seu futuro, agora sob nova direção. Estamos na Rua Cuiabá, número 1982, lote 5 e 6, setor Vila Nova. Telefone 639-8517-5078, Porto Nacional. Na Cheia Eletro, chegou novidades. Você não pode deixar de conferir. Compre o seu na Cheia Eletro Eletrônica. É só na Cheia que você vai encontrar, pra facilitar o seu dia a dia. A Cheia tem tudo que você queria. O tradicional restaurante Que Frango na Brasa oferece a você todos os dias um delicioso e completo almoço no self-service e aquele marmitex caprichado. E no fim de tarde, o Que Frango é o ponto certo para você saborear aquele espetinho completo. E aos domingos, para você curtir o descanso com uma boa refeição, o Que Frango na Brasa tem aquele frango e costela assados. E você leva de brinde uma marmitex do melhor feijão tropeiro da cidade e aquela farofinha que você só encontra no Que Frango na Brasa. O Que Frango na Brasa leva até você o seu pedido sem cobrar a taxa de entrega. E se preferir, leva a maquininha para você passar o seu cartão. Que Frango na Brasa, na Avenida Paraguaçu, esquina com a Contorno, no setor Moarama. Telefone 3363-4075. A Amazônia faz um bem danado para a vida da gente. Por isso, retribua. Faça um FNO, a linha de crédito que há 30 anos desenvolve a Amazônia. Banco da Amazônia, movimentando a Amazônia e a sua vida. Eu canto e canto e te conto e recanto em cada canto do meu canto da beleza maravilha. Minha cidade é um berço cultural de beleza sem igual, água azul da praia e ilha. Eu canto e canto e te conto e recanto no meu canto em cada canto, porto sim é maravilha. Eu amo ser e viver, conhecer, crescer junto com você. Ó meu porto, ó meu pontão, ó meu porto nacional. Ô canoeiro pro lado de lá. Dança forró, dança catira, dança shot, meu amor, eu tenho sorte, sou de Porto Nacional. Decreto, né, assinado pelo presidente da República, Jair Bolsonaro, que permitia que patrões demitissem seus funcionários, né, suspendessem, na verdade, o contrato aí de trabalho por até 4 meses, suspendendo inclusive aí o salário, foi revogado. Né? Depois de muitas críticas, o presidente Jair Bolsonaro revogou parte do decreto e voltou atrás aí na decisão em relação a poder suspender os contratos, o que já era previsto, pois realmente a crítica estava pesada para o lado dele. Após repercussão negativa, o presidente Jair Bolsonaro recuou e revogou um trecho da medida provisória que permitia a suspensão de contrato de trabalho por até 4 meses. A informação foi divulgada por ele nas redes sociais. Ele retirou o artigo 18 que previa a medida.
Anteriormente ao comentar a medida provisória editada na noite deste domingo, Bolsonaro disse por meio do Twitter que o governo poderia prestar auxílio aos desempregados. No entanto, o chefe do executivo não deixou claro como se daria o auxílio para os empregados atingidos pela medida. Mais cedo, na saída da residência oficial, Bolsonaro disse que a medida provisória flexibiliza a CLT. Ele apontou ainda uma outra medida que permitiria colocar funcionários de férias. Segundo ele, a opção é melhor do que ser demitido. Questionado se a suspensão temporária dos contratos poderia piorar a situação de pessoas em vulnerabilidade ou se o governo estuda a liberação do seguro-desemprego para elas, Bolsonaro voltou a criticar medidas de alguns governadores, como Wilson Witzel, do Rio de Janeiro, e João Dória, de São Paulo. Bom, e após aí o presidente da Assembleia Legislativa do Tocantins, deputado Antônio Andrade, fechar a Assembleia para a entrada de visitantes e também suspender ali as reuniões presenciais, no dia de hoje ele convocou deputados para uma sessão presencial. O motivo é justamente votar aí a situação de estado de calamidade pública no Tocantins. A sessão aconteceu hoje pela manhã com todas as precauções para evitar o contágio entre os deputados. Foi realizada hoje, às 9 horas, na Assembleia Legislativa do Tocantins, a primeira sessão presencial após o presidente deputado Antônio Andrade, do PTB, ter suspendido as atividades do Legislativo em razão do coronavírus. O presidente convocou a sessão extraordinária desta terça-feira para a votação do Decreto 6.072 de 2020, que declara calamidade pública no estado do Tocantins e medidas para a realização de sessões remotas do parlamento. Antônio Andrade, juntamente com as diretorias da casa, estudam formas de realizar sessões virtuais ou remotas para não expor os deputados e servidores. O sistema oferecido pelo senador Eduardo Gomes ainda não foi disponibilizado por estar em testes. Para a sessão presencial desta terça-feira, foram tomados todos os cuidados para evitar o contato entre os parlamentares, sendo respeitada a distância mínima de 1,5 metro entre os deputados e higienizadores com álcool gel estavam à disposição dos parlamentares. A sessão foi conduzida de forma célere a fim de evitar a permanência desnecessária no ambiente e fechado ao público. Todo o trabalho foi transmitido pelo YouTube no canal da TV Assembleia Legislativa e também pela TV Assembleia, canal digital 44.2. Bom, quem passou ali pela manhã em frente ali à Secretaria da Saúde aqui em Porto Nacional, pôde ver ali vários homens da prefeitura trabalhando no plantio de grama no canteiro central da pista. Um motivo que chama atenção é que eles não estão se protegendo com máscaras, né? O que é recomendado aí para o convívio social neste momento. Então a gente espera que o prefeito tome aí as medidas, né? Não adianta nada aí impedir aí aglomerações de pessoas, fechando estabelecimentos, se coloca seus funcionários para trabalhar em grupo, né? Mesmo que estando aí na rua, mas sem as devidas precauções para evitar o contágio do coronavírus. A gente vê a sua preocupação em fazer aquela jardinagem, uma vez que já está aí na reta final do seu mandato, né? Mas poderia aguardar um pouco mais, principalmente nessa crise. Já esperou aí 3 anos sem fazer aí esse trabalho, poderia então adiar um pouco mais e garantir aí a saúde desses funcionários públicos que estão expostos aí na rua, né? Que não deveriam já estar na rua, mas estão e em grupo, trabalhando ali, plantando grama, uma situação que realmente pode ser adiada. Mas o que a gente percebe é que em ano político, né, o querer mostrar serviço que não foi mostrado aí durante esses 3 anos, acaba colocando em risco a vida desses servidores. Então fica aí o alerta para a prefeitura, para que providencie máscara para esses funcionários que por hora não foram dispensados. Até mesmo é bom lembrar que os trabalhadores que estão hoje atuando aí em coletividade são aqueles para serviços emergenciais. E acreditamos que plantar grama neste momento não é uma emergência para o nosso município, ok? Fica aí a dica. Bom, a gente termina aqui a nossa edição de hoje. Lembrando que amanhã voltaremos ao meio-dia com mais uma edição do nosso TVN Notícias. Uma boa tarde a vocês
E até amanhã, se Deus quiser. Oferecimento, mais com motopeças e bicicletas, pedalando com você. Papelaria Dinâmica, a mais completa da cidade. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Posto Catarinense, qualidade no seu abastecimento. E Churrascaria Espetos, sempre com aquele tempero especial. Contra o novo coronavírus, a prevenção é a melhor solução. Lave as mãos com água e sabão. Ao tossir ou espirrar, cubra nariz e boca com lenço ou com antebraço. Não compartilhe objetos de uso pessoal. Evite aglomerações. E se por acaso sentir febre, tosse e dificuldade de respirar, procure um posto de saúde mais perto de você. A prevenção começa com você. Assembleia Legislativa do Tocantins. A situação financeira do governo do Tocantins melhorou e você precisa entender por quê. O governo teve atitude. Cortou despesas, cargos comissionados, gastos desnecessários e renegociou dívidas para se ajustar à lei de responsabilidade fiscal. Essa lei não permite que o governo gaste mais de 49% do que arrecada com a folha de pagamento. O salário que estava sendo pago de forma escalonada há mais de 3 anos, agora está sendo pago integralmente no dia 1º de cada mês e o 13º pago adiantado. O governo também chamou concursados, anunciou a realização de novos concursos como o da PM e investiu em treinamento do funcionalismo, mas ainda pendências com os servidores, que o governo não se recusa a negociar e a dialogar. Acredite no Tocantins, governo do estado. Vai construir? Vai reformar? Então vá direto onde você encontra tudo o que precisa pelo menor preço e mais qualidade. Massi Construções, do básico ao acabamento. Representante das tintas Renner, com opção de mais de 3 mil cores. Máquinas e ferramentas Vonder e uma linha completa das conexões Tigre. Na Massi Construções, temos pisos e porcelanatos e tudo em material elétrico para sua construção, além do menor preço em cimentos. E não esqueça, temos locação de máquinas e container para sua obra. Massi Construções, tudo em materiais para construção. Na Avenida Tocantins, quadra 6, lote 3, setor Porto Real. Telefone 3363-2097. Faça de 2020 o ano de suas vitórias. Venha fazer o vestibular na Faculdade São Marcos de Porto Nacional. Administração, Pedagogia e Segurança Pública e mais de 200 pós-graduações. Aulas 100% presenciais. Agende o seu vestibular e venha ampliar suas oportunidades junto ao mercado de trabalho. Na Fazamar, você encontra o curso que deseja com preços que cabem no seu bolso e com a qualidade que você precisa. Fazamar. Faculdade São Marcos, desde 2002, abrindo as portas para o seu futuro, agora sob nova direção. Estamos na Rua Cuiabá, número 1982, lote 5 e 6, setor Vila Nova. Telefone 639-8517-5078, Porto Nacional. Quando você olha para uma mulher, o que você vê? Você imagina tudo o que ela enfrentou para estar ali? De fato, vocês têm um quê de super-heroínas. Poderes que vão muito além do que muitas outras mulheres são capazes de imaginar. E é principalmente por aquelas que ainda não descobriram o seu poder que devemos todos continuar a lutar. Por todas as mulheres que seguem reprimidas, subjugadas, amedrontadas. Por aquelas que vivem distantes de qualquer oportunidade. Nesse combate, estamos todos nós, através de grandes e pequenas atitudes. E cada batalha as deixa mais fortes para seguir na busca incessante pela igualdade. 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Assembleia Legislativa do Tocantins.
Clínica Odontológica Vitali, uma clínica modelo de atendimento odontológico que oferece qualidade, conforto e satisfação aos seus pacientes. Tem uma equipe de profissionais atualizados e especializados para atender a todos. Doutora Luzilei Pimentel, Clínica Geral, harmonização facial e especialista em canal. Doutor Messias Carvalho, especialista em implantodontia e cirurgia oral maior e menor. E doutora Larissa Moraes, Clínica Geral e especialista em aparelho ortodôntico. Agende seu horário para limpeza, clareamento, restauração, endodontia e demais procedimentos. A Clínica Vitali oferece também harmonização orofacial como botox, preenchimento, lipo de papada e muito mais. Clínica Odontológica Vitali atende na Rua Paraguaçu, no bairro Moarama, ao lado da Amanda Brigadeiro. Telefone 3363-1697. Clínica Odontológica Vitali, renovando seu sorriso.